E aí, pessoal, eu trouxe esse filme que eu achei assim ele muito impressionante, bem reflexivo, que é o Conto ou The Tale de 2018, que tem ali como protagonista a Laura Dern e traz alguns outros nomes assim como a Ellen Burstyn, que é a mãe lá da Regan em O Exorcista, outras também, a Frances Conroy, que é aquela lá do American Horror Story, ou é a mãe do Coringa atual, né? E o John Hurt, que fez vários filmes assim dos anos 80, mas eu me lembro mais dele nas Branquelas, né? E aí, falando desse filme, o que que a gente pode falar? Esse filme, ele é assim muito impressionante porque ele tem ali como principal a Jennifer, e ela é uma professora que faz documentários, então ela é uma professora ali, me fugiu o nome agora, mas de coisas assim artísticas, né, na faculdade. E ela fala ali dos documentários que ela tá fazendo e tudo mais, até que a mãe dela acha algumas cartas que ela tinha lá no quarto dela, em algum baú, um pouco suspeitas. E ela começou a achar muito estranho por que que aquelas coisas estavam escritas daquela maneira, que levava a crer que ela tinha sofrido abuso lá com seus 12, 13 anos, e até então ninguém sabia de nada. Tanto quem não sabia também era a Jennifer. E aí que a coisa começa a ficar impressionante, assim, porque fala dessa coisa da vítima acabar se enclausurando ali numa coisa que ela nem se lembra mais o que ela sofreu, porém consegue, né, infelizmente, ainda ter reflexos daquele abuso em alguns comportamentos da vida. Então, ela nunca casou, ela nunca teve filho, ela tinha múltiplos parceiros, e isso são indícios, né? Pode não ser, mas isso já é comprovado que são indícios que a pessoa pode ter sofrido abuso na infância. Então, assim, esse filme ele passa por toda a trajetória e a gente vai acompanhando, e é bem chocante, principalmente quando a gente descobre que era uma história real. E aí fica mais impressionante ainda. Então, aconselho muito assistir, parece que ele tá lá no Prime Video, aproveitem.